E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos chegando aqui na cidade de Carvalhos. Mas eu até liguei a câmera aqui porque o sol tá passando, acenando, tão acenando. O senhorzinho ali na beirada da estrada a pé, assim, fez um tanto de sinal também. Não sei bem o que que quer dizer isso. Vamos ver. Não sei o que o povo tanto acena. Ah, é por causa do... É só por causa dos policiais. É isso que o pessoal tava acenando tanto. Aquela história, né? Quem não deve, não teme. Quem não deve, não treme. Então, estamos chegando aqui. Estamos chegando, né, na cidade de Carvalhos. Nosso segundo vídeo aqui nessa localidade. Carvalhos, né? O nome já dá a dica aí, né? A cidade foi originada de uma família, né? De sobrenome Carvalhos mesmo, mas a origem deles é de origem árabe. Hanon, uma coisa assim, a família Hanon, que não sei porque depois virou Carvalho aqui na região. Agora, dessa família originária aqui, da primeira, são poucos remanescentes, pouquíssimos remanescentes, segundo o que eu pesquisei ali. Então, os Carvalhos ficaram só no nome mesmo. Carvalho é um nome muito comum, né? Então, nem todos Carvalhos, né, são dessa ramificação aqui da cidade aqui de Carvalhos, né? Que fundou a cidade de Carvalhos. Deixa eu ver pra onde que eu vou aqui. Vou por baixo aqui. Uma imagem aqui de Cristo, bem bonita. Sagrado Coração de Jesus. Vou dar uma filmada pro lado de cá primeiro. Ah, não, aqui. Por aqui, se eu não me engano, é onde eu vou sair depois que eu vou pegar um. Estradinha de terra aqui, sabe? Então depois a gente filma pra esse lado aqui. Vamos procurar o centro da cidade. Ah,
movimentada a cidade, né? Sim, é um sábado de manhã. Tem movimentos, pessoas na rua, né? Não tá assim aquela coisa de interiorzão, não, sabe? Acabou de passar em Siritinga, Serranos, né? São cidades assim bem... outro clima. Aqui já tem uma certa modernidade, um certo movimento. Que é bacana também, né? É bom também. Vamos dar uma olhada ali naquele alto ali. Tem uma igreja ali. Vamos achar a igreja matriz, né? Ainda não via onde fica a matriz. Bom, prédio aqui mais antigo um pouco, né? Uma construção diferente, né? Os adornos, as ornamentações ali. 1927. Aproximando aí dos 100 anos, né? Tá aí, firme e forte. Carvalhos, aí ó, um movimentinho aí, umas lojas de móveis, supermercado, perfumaria, farmácia. É. Outra, material de construção. Então, um movimento, movimento bacana aí, bacana mesmo. Uma praça aqui, deve ser a da matriz, será? Vamos ver. Uma praça, mas não da matriz. Cadê a matriz? A igreja matriz. É, não tô achando a igreja matriz, hein? Por que que eu não... Será que a matriz é aquela lá em cima? Não é possível. Não, não é não. Aqui a gente já vai saindo da cidade pelo outro lado. Ou não? Vamos ver aqui na frente aqui. O que que tem aqui, ó? Não, aqui já vai saindo da cidade mesmo. Ué, mas por que que eu não achei a matriz, hein?
casinha curiosa, né? Isso aqui tá meio abandonada, né? Meio em ruína, mas curiosa, né? Uns quartos pequenininhos, uma janela muito pequenininha. Não, 1949 essa casa. Mas olha que curioso, né? Olha o tamaninho da janela. Tem meio metro a janela toda. Os cômodos muito pequenininho, dá pra ver. Uma trinca enorme ali, né? Não vai muito longe essa de pé isso. Uma varanda minúscula também, tudo muito pequenininho, né? Que coisa, né? Aqui a gente vê o portão como é que tá para baixo do nível, né? Quando foi construída, né, o nível da rua era um metro para baixo, né? Mas é curiosa a construção. Curiosa. Estranha, né? Sei lá. Curiosa. 1949, nem é tão antiga assim. Mas, né? Lá tem um forno. No fundo lá tem um forno. Curiosidades aí do caminho. E a matriz, hein? Cadê a igreja matriz? Capaz que eu tenho que perguntar, né? Perguntar pra esse rapaz aqui. Amigo, a igreja matriz fica onde? Mais fácil aqui é você pega aquela principal ali. Ah. E aí você vai pegar lá numa outra pracinha pequena, você pega a esquerda subindo, aí você vai ver ela. Tá joia então. Valeu, obrigado. O jeito que ele explicou ali, aquela uma lá em cima mesmo. Aquela uma lá mesmo, estranho, né? O centro aqui da cidade para baixo. E a igreja isolada lá para cima e foge do padrão, né? É aquela lá mesmo. É aquela lá mesmo. Então, não acreditei, mas era a matriz mesmo aquela. Não precisamos voltar lá. É isso aí, pessoal. Eu vi uma padaria aqui, olha, a padaria do Thiago. Vou tomar um café aqui. Pão com manteiga, né? Aí eu me despeço já de vocês aqui. Depois, se tiver mais alguma coisa interessante, eu ainda mostro ainda, mas acho que nós vimos tudo que tinha pra ver. Grande abraço, fiquem com Deus, até mais.